Aí aqui comprou agora. E aí ele deu aquele pedaço lá pra dividir. Oi, Rodrigo, tudo bom? Tudo de honra. FaceTime, né? FaceTime, não tem FaceTime. Agora já vai fazer um negócio. Não, não vou FaceTime. Não, tem FaceTime aqui. Não tem FaceTime aqui. Piscininha, pá. Cordinha lá embaixo. Dá pra acordar? Acordar amanhã cedo, triste. Olha essa visão. Vamos ver aqui. TT. O Luquinhas tá ali. Luquinhas, o que você quer aí, Luquinhas? É, papai? Olha, Rodrigo, você quer... Você jogou a cachorra na água? Ela pulou. Qual cachorro? A sua. A sua. Mentira. Oi, ela já chegou, pulou pra dentro e correu pra fora. Rodrigo, o vizinho jogou a cachorra. Uai, cadê aquela cachorra peluda? Eu tô aqui, meu uai, que isso aqui? Ela tava de boa. Ela pulou na água. Vai, Lesa, vai lá pro sol agora. Eu sei, minha filha. Ah, é o Lucas aí, amor. É o calor, minha filha, eu sei. Pega não. Pega, porque vai chegar. Amor, ó. Eu vou pegar a cachorra e jogar na água. Tá? O barco tá ali. Vai lá, Tetê, banhar. Ela caiu na água sozinha, cachorro. Mas às vezes ela não viu que era piscina. Eu também acho que ela não viu que era piscina. Porque ela caiu e voltou. É, ela foi no susto. Pra mim, ela foi beber água e pluf, escorregou. Mas tem que ter cloro mesmo, né? Como é que trata uma água dessa? Hein, que jeito que põe essa piscina aqui, só cloro. Nossa, cozinheira tá aqui. Fazendo comidão. A boca cheia de arroz, ó. Comendo arroz, ó. É chiclete, não é arroz não. Aquilo ali é arroz, ó. Aquilo é ali. Chiclete, tem nada de arroz aqui. Então, carne moída, arrozinho. Tinha esse flagrante de arroz aí, viu, Vivi, da boca. Brinquedinho aqui. Deixa eu pegar nosso jet ski que tá chegando, caríssimo. Um quarto. Pronto. Tomatezinho. Outro quarto. Já pulou pra ver que tá falando. Tadinha, ela assustou. Eu acho que ela foi beber água e deixou pra beber e escorregou.